Olá a todos, muito boa tarde, estamos aqui agora, TV Isto, no estádio municipal, em Vitorino, aqui para mais uma rodada, segunda rodada, para Manuel Vitorino, onde a seleção de Bonova está com o mando de campo, né, que vai enfrentar aí a seleção de Manuel Vitorino. Nós estamos aqui na câmera, Alexandre Silva, na técnica, o Alisson Aragão, e eu aqui... Tentando narrar para vocês aqui, fazer essa narração aqui na TV Isto. Seguindo aqui o trio de, arbitra de arbitragem, aí temos aí o árbitro central, Leandro Barbosa Santos. O segundo árbitro aí é o Verônica, Verônica Salles. Temos aqui também é, Sérgio Galvão Lima Júnior, o quarto, o quarto árbitro, Argemiro. Vamos aqui agora, estamos aqui na Gabine de Transmissão da TV Isto. Para mais essa transmissão aqui no estádio Renato Vilar. Seleção de Manuel Vitorino já se encontra em campo. A seleção de Manuel Vitorino que vem com o número 1, um, Marcelo, o 2, Tchel. 3, Júnior Didel. 4, Julinho. 5, Lucas. Camisa número 6, o Marcelo. Camisa número 7, Fabinho. 8, Valdir. 9 Júnior. Camisa número 10, Mateus. Número 11, Tesco. Temos aqui os suplentes. Camisa número 2, Laerte. 13, Tailã. 14, Caio. 15, Rodrigo. 16, Buda. 7, Sinho. 17, melhor dizendo, Sinho. 18, Ney. 19, Giló. 20, Wagner. 21, Hamilton. Essa transmissão tem o um oferecimento da FotoLine Internet. Olha a FotoLine Internet, você já sabe, com um atendimento, ou seja, suporte noturno. Viu? Precisou, é só ligar. 73981811414 1414 é o suporte da FotoLine Internet. Qualquer hora do dia ou da noite, pode contar com a FotoLine. Você sempre conectado. Oferecimento Cana Auto Peças. Telefone 73 982 E também do restaurante do Tigre. Na Avenida Rio Bahia, JB Cem Joias. Esses aí são os patrocinadores, os parceiros aqui da TV Isto. Vamos à escalação de boa nova. Número 1, um, Arrael, número 2, Lando 3, Leninho, 4, Olavo. Número 5, Nininho, camisa número 6, Val, camisa número 7, Toinho. É, número 10, Zusa, camisa número 11. Maraú, Marau, 21, Mateus, 8 e Teu. Vamos lá agora aos suplentes. Suplente Deco é, 10, Lourinho, 17. Rob, Roberinho, 16, Vini, 18. aqui 18 é o que, Jorge? É o tu Tuxer, se eu não me engano. Tuxer está escrito aqui. Camisa número 9, o Tuxer. Valeu, Jorge. Camisa número 22, o Roberto. O 12, a Deixa eu consertar aqui o Tuxer. Isso, agora sim. Valeu, Jorge. Olha aí, está quase pronto por aqui. Só estamos aguardando aí a seleção de Bonova entrar em campo para a gente dar início a mais uma transmissão. Manuel Vitorino no primeiro jogo aí jogou contra Nova Canaã. Saiu aí com a vantagem de três pontos de 1 a 0 para Manuel Vitorino e Nova Canaã jogou é, com Boa Nova lá em Nova Canaã, onde Canaã ganhou em casa de 4 a 0. goleou aí o Boa Nova. Canaã é, e Boa Nova, Canaã com 4 Boa Nova obviamente, claro 0, é isso aí né, vamos ver, a gente espera aí um grande jogo, vamos ver como é que vai sobressair a seleção de Manuel Vitorino lembrando, um abraço ao treinador meu amigo Júnior Coco esse é o Júnior Lembrando, lembrando, lembrando que Boa Nova precisa ganhar, porque já perdeu de 4 a 0, né? Precisa hoje sair com a vitória daqui. Já Manuel Vitorino não vai querer perder os três pontos também, vai ser um grande jogão. Tá na mão. Chegou aqui no estádio o Renato Vilar. O árbitro já está chamando ali. Isso, bem lembrado aqui por Alexandre, avisando aí o nosso público, né? Que a gente... Teve aqui alguns, alguns problemas particulares. Não deu pra gente poder estar transmitindo aí é, os primeiro jogo. Mas a gente está aqui hoje para levar para você um show de transmissão. Diretamente da gabine aqui de transmissão do estádio Renato Vila. Onde o mando de campo hoje aqui é de Boa Nova. Um abraço, meu amigo, de Cão e sua esposa aí em São Paulo. Sempre ligados aí na nossa transmissão. Valeu, de Cão! Aí o time de Boa Nova entrando em campo, sendo aplaudido pela sua torcida. O pessoal de Boa Nova chegou aqui. A torcida veio, compareceu, veio empurrar o seu time. Onde Boa Nova precisa sair com a vitória aqui da Copa Intervalo aqui no estádio. Renato Vila e Manuel Vitorino.

eu o tá aqui Leandro, o Corpo Leandro. É o Sérgio, Sérgio é o segundo. Sérgio, aqui no caso, o... De Soragão na técnica, sempre ligado. Para não perder nenhum detalhe, Alexandro na câmera, Alexandre Silva. Dando show de imagem aqui na TV. Isto. E rola a bola aqui no estádio. Renato Villar rola a bola com a camisa o número 5. Lucas jogou para frente. E a bola ali na grande área, afasta o perigo para frente. Quem está com a bola ali é o Maraú. E segue Bruno Vitorino na defesa. Está com a bola ali. Agora sim, agora sim, um minutinho. Vamos dar continuidade aqui à narração. Estava resolvendo uma situação aqui, o perigo ali. Falta, falta de Tchel. Lateral direito, em cima lateral esquerdo do Boa Nova. Aqui no estádio Renato Vilaque e Manuel Vitorino. Show de transmissão da TV Isto. Boa Nova versus Manuel Vitorino vai para frente o Boa Nova seguindo com a bola vai ali no ataque chegou ali o Boa Nova ainda passe de bola com o Boa Nova camisa número 6, o Val jogou para frente Manuel Vitorino chega ali na, na defesa o atacante chegou ali para fazer a defesa recupera a bola Manuel Vitorino tocou logo mais ali atrás a bola segue com ele ali na defesa ali jogou para frente é o quem jogou quem fez essa defesa foi o Fabinho. A bola segue aí, Bonova com a bola, quem chegou ali foi o Lando, jogou mais à frente, segue ali com o Toinho. Toinho ainda com a bola, ele olhou, vai no meio de campo, segue o Toinho ali, passou a bola, recupera o Manuel Vitorino, já se encontra ali com o Fabinho. E o Júnior, Júnior jogou para frente, fez a defesa ali, o Rael, primeiro lance ali, chute ao gol. Agora o Manoel Vitorino tem direito de cobrar o tiro de escanteio. E quem sai ali para fazer a cobrança. quem tá. Lateral Tchel vai fazer a cobrança ali do escanteio. Chutou, botou para frente. perigo na grande área. Quem sobe, o goleirão subiu para fazer a defesa. Ele chegou ali e chutou, mas sem sucesso. Não conseguiu ali para fora, para fora. Tchesco che... perdeu o gol, mas é isso mesmo. Mas Tchesco vai para cima, que logo, logo você faz o seu. Quem chegou ali para receber a bola ali, sem sucesso. Lateral direito chegou ali, mas sem sucesso. Bonova continuou aí com a bola, tocou mais à frente. Impedimento marcado. E ele ali vai fazer a cobrança. É o Lando para fazer a cobrança ali. Copa Intervalo é aqui na TV Isto. falta foi pedi... falta, né? Isso. Corrigindo aqui. Quem chega ali para quem chega ali para fazer a falta? Quem chega para fazer a falta ali é ele, é o Maraú. Chegou para fazer a cobrança de falta aqui para a equipe do Boa Nova. No oferecimento, cana-auto Peças, As preces do peça para o seu carro, para o seu caminhão, cana-auto peça. Perigo na grande área, chegou para poder fazer a defesa. O Marcelo chegou para fazer a defesa. Tiro de escanteio para a Boa Nova. Autorizou o árbitro a fazer a cobrança, ele olhou, jogou direto, chegou o goleirão para fazer a defesa. que chegou ali, Valdeir, mandou a bola para frente. Vai ali o ataque, vai ali camisa número 7 para Manuel Vitorino, Fabinho. Eu falei para você que ele é liso, é um jogador de habilidade, viu? De habilidade o Fabinho. A bola segue aí com o Manuel Vitorino, Júnior pediu logo mais ali à frente. Ali chegou para fazer o gol. Ali e a defesa, rapaz. O Fabinho, eu falei que o Fabinho ele vai mais deixar o dele ainda, viu? Segue Manuel Vitorino e boa nova. Tiro de meta. Tiro de meta para Manuel Vitorino. Vamos lá, tiro, tiro de escanteio para Manuel Vitorino. Lateral Tchel vai fazer a cobrança. E autorizou o árbitro, já fez a cobrança, perigo ali na grande área, chegou ali para fazer a defesa, mas sem sucesso. Falta em cima do goleiro. O árbitro está ligado, está antenado. Um abraço a toda a comissão técnica da seleção aqui de Manuel Vitorino. Parabéns, Júnior Corco e toda a sua comissão. Quem chegou para receber o lateral direito, dois, o Lando. Lando com a bola. E a falta, o juiz marcou a falta. <laughs> Teve isto, dando show de transmissão na Copa Intervale 2024 no estádio Renato Vila. Mando de Campo, Boa Nova. Boa Nova versus Manuel Vitorino. Simbora, simbora, Manuel Vitorino. Simbora, Manuel Vitorino. Aí o camisa... Número 11 vai fazer a cobrança, que é o Maraú. Jogou para frente, o goleirão fez a defesa. O Marcelo, goleirão da seleção de Manuel Vitorino, tocou mais à frente e segue a bola ali. Segue a bola, sabe com quem? Com o Fabinho. Fabinho com a bola, leva ele. E passou, driblou ali, passou para o seu companheiro. Pro lateral esquerdo, o Marcelo com a bola. Marcelo comandou mais à frente, mandou mais à frente para o Palucas ali. É um jogão de bola. Tchau lateral direito com a bola, passou para frente, Júnior chega ali, Júnior tá no domínio da bola, chega ali e marca falta cometida. E o jogo tá ficando bom aqui no estádio Renato Vilar. No oferecimento Supermercado Norbe, na Praça do Mercado, tem de tudo da cidade. O que você precisa, você encontra ali no Supermercado Norbe, desde cereais, materiais de escolares também, alguns materiais de construção, ferramentas, você encontra, ou seja, o tem de tudo da cidade. Um abraço, um abraço aberto do Supermercado Norbe, a Canaã Autopeças ali na Avenida Rio Bahia. Você pode estar ligando para a Autopeça. Auto Peça, 73982433795. É, e segue o jogo, Valdeio com a bola, quem chegou mais ali. Foi ele, foi ele, o Marcelo. Chutou o goleirão, saiu, fez a defesa. Impedimento estava impedido, impedimento. O juiz aí, o árbitro marca, impedimento. Marcado aí pelo Leandro Barbosa dos Santos, aqui no estádio Renato Vila. Alô, Dicão! Simbora, Dicão e sua família, ligadinho aí, o um amante do esporte aí em São Paulo. Quem mais está ligado daqui a pouquinho, a gente vai ver quem está participando com a gente. Vou estar pedindo depois que o Alisson Aragão estiver tranquilo aí para ele poder dar um alô e ver quem é que tá participando. Vai mandando o seu alô, daqui a pouquinho o Alisson vai mandar aquele alô para você. Manuel Vitorino com a bola, quem tá com ela ali é o Matheus. Tocou mais à frente ali o goleirão, saiu, fez a defesa. Júnior chegou, mas não achou nada. Bora Tesco, bora Júnior, Bora Fabinho, a galera quer o Vigor, quer ver gol, quer ver gol. E nós estamos aqui para fazer a narração. Quem chegou ali, o Tchel chegou na disputa com a bola ali com o jogador Zuza. quem foi que levou a melhor ali Manuel Vitorino recupera a bola no contra ataque chutou ali mais à frente na disputa ali não deu para ele não deu não deu para o Chesco falta cometida cartão vermelho Ó a expulsão para Boa Nova ali Que o último nome O hábito Leandro Marcou aí, foi direto É isso aí, o hábito Leandro expulsou o zagueiro de Boa Nova E segue ali Lembrando também que o goleiro Rael tomou cartão amarelo. Goleiro Rael do Bonova tomou cartão amarelo e um jogador expulso. Checando aqui com, com a produção aqui qual foi o jogador que nessa hora do lance não deu pra mim poder ver qual foi o jogador ali. nome Ele foi ciente do lance e aí deu aí o cartão amarelo para o Rael, goleiro do Bonova. E também expulsou um jogador aí do Boa Nova. Vai dificultando mais ainda a situação do Bonova. Vai dificultando mais ainda a situação do Bonova. Isso no primeiro tempo, o lance uma expulsão e um cartão amarelo para o Boa Nova Boa Nova precisava jogar agora que precisa de mais velocidade, cada vez mais dificultando oferecimento JB Semi Joia, o presente prefeito para a sua família, JB Semi Joia com termo de garantia e tudo Estou falando da JB Mijóia, restaurante do Tigrão, ali na Avenida Rio Bahia, ao lado das Vitorinas. Em frente à Cana Auto Peças, Auto Peças de Manuel Vitorino. Precisou é só ligar. Cana Auto Peças é o 73 98243 3795. É, e ali, Júnior, fazer aquela cobrança ali. É um jogador de habilidade, tem experiência, apto para poder fazer essa cobrança. Vamos ver aí, né? Os ânimos se acirrando aqui no estádio: Renato Vilar e Manuel Vitorino. Comissão técnica ali com o árbitro. Mas é isso mesmo: comissão técnica ali. Se... Mas ali tá tudo tranquilo, viu? Apenas é discordância mesmo do lance. E vamos falar: a transmissão é aqui na TV. Estudando show de transmissão no oferecimento da Foto Online Internet. Você já sabe: suporte noturno. A Foto Internet tem planos que cabem no seu orçamento. Um abraço para o meu amigo Jorginho, é o professor o treinador da Escolinha Imbuíra, ali. Treina sempre os alunos ali na quadra sintética. Valeu, Jorginho. Parabéns pelo seu trabalho, se vem prestando aí à Escolinha. Estamos aí com mais de 100 alunos e logo, logo teremos novidades, viu? Teremos novidades, com certeza. Alunos da Escolinha Imbuíra é, ganhando aí o mundo futebol nacional. Breve, breve. Um abraço ao professor Jorginho da Escola Imbuíra, aqui em Manuel Vitorino. Saiu mais cartão ali, viu? Comissão técnica ali, saiu mais cartão, o hábito deu mais cartão ali. O jogo segue parado aqui no estádio. Renato Vilac, Manuel Vitorino, mando de campo de Boa Nova. Complicou a situação para o Boa Nova. E lembrando que quem foi expulso Número dois, Lando Da equipe de Boa Nova Lateral, né? Isso foi expulso aí Cartão amarelo para o árbitro E aí tem mais comissão técnica Levou cartão amarelo E segue o jogo, jogo parado, vai seguir agora Autoriza da seguimento o árbitro Olha o goleirão saiu para fazer a defesa O goleirão tá Tocou logo mais à frente ali para Valdeir. Seguindo ali ainda com Fabinho. Fabinho tentou ali, passou, continua para ele, chutou para frente. Ele tocou logo mais ali ao seu lado direito. E segue o jogo aqui, Manuel Vitorino. Oferecimento, foto online, internet, Supermercado Nova na Praça do Mercado. O pessoal participando, interagindo com a gente aqui. Quem mais aqui? Já começou o pessoal participando. O Carlos Leonor participando. Muita gente. Manuel Design. Alô, Manuel, um abraço. Rafael Santos procurando. Cadê o áudio? O áudio tá por aqui. <laughs> Foi logo no início da nossa transmissão. E segue Boa Nova, segue Boa Nova. Com a bola, com a bola chegando ali chegou camisa número 11 é o Tesco. chegou. Bola saiu para fora. Quem vai fazer a cobrança? É ele mesmo, Maraú, camisa número Não, não foi ele. Quem fez a cobrança foi o camisa número 5, que foi o menino. Tocou mais à frente, vai seguindo ali. J... Júnior de mandou para frente. Quem recebeu ela ali foi o Tchel. Tchel segue com a bola para a equipe de Manuel Vitorino. Vai tocar mais à frente, ele tocou mais à frente ali a bola. Ele pegou, olhou, recuou a bola, tocou ali para o Matheus. Mandou mais à frente para Júnior Didel. Júnior Didel com a bola, Júnior Didel tocou para Julinho. Julinho jogou mais aqui atrás, lado direito. O lateral esquerdo, Marcelo. Lateral esquerdo, Marcelo voltou para frente, voltou mais atrás aqui com o tio Lucas. Saiu o goleirão do Bonova para fazer a defesa, o Rael. Lembrando que o Rael um cartão amarelo. Lembrando que devido à expulsão do lateral número 2, é o Nininho Camisa número 5, que pega aí a posição. E segue o jogo aqui no estádio Renato Vila e Manuel Vitorino. Copa Intervalo, você sabe que aqui na TV Isto, o oferecimento Foto Online, Internet, restaurante Lutigrão na Avenida Rio Bahia. Simbora, supermercado Nórbia, na Praça do Mercado, tem de tudo da cidade. Quem está em nossa sintonia também é o pessoal do Supermercado União, Alô Renil da equipe, um grande abraço para vocês. Manoel Vitorino tem que aproveitar a oportunidade agora no primeiro tempo, aproveitar a vantagem e já fazer gol. Já fazer gol, porque Boa Nova, rapaz, precisa realmente vencer. É, lembrando que Boa Nova a choverá lá no campo Manuel Vitorino, mas a bola foi para fora. E segue ali Manuel Vitorino, segue ali com o Julinho, tocou mais à frente o goleirão, o goleiro Marcelo. Tocou logo mais ali para Júnior Didel. Ele olhou, recuou, ele passou ali para o Lucas. Lucas segue com a bola. Lucas tocou ali para Valdeir. Valdeir olhou, recuou a bola aqui atrás. Ele passou para Julinho. Julinho com a bola, procurou, mandou mais à frente. Quem recebe ela é Alechesco. Num contra-ataque ali, recupera o Bonova. mais marcado, marcado a falta. Simbora, simbora. Você está acompanhando aqui na câmera do Alexandre Silva, a técnica do Alisson Aragão. Segue Manuel Vitorino ali com o Tchel. Tchel camisa número 2. Lembrando que falta pela lateral direita. Valdeir vai chuberar na área de Boa Nova. Valdeir mandou para frente e na área de Boa Nova. Quem subiu ali, mas sem sucesso. Não foi esperado aquele momento da gente falar assim: é gol. Mas vamos falar, é questão de tempo. Manuel Vitorino tá jogando muito bem, viu? Parabéns, Manuel Vitorino. Ritmo esse aí. Agora só falta sair o gol. Só falta sair o gol. Aproveitar o uma... tiro de meta para o Boa Nova. E segue o jogo aqui no Estádio Renato Vila Copa Intervale 2024. É aqui na TV. Isto no oferecimento. Foto online internet, agora com suporte noturno, com plano que cabe no seu orçamento. Você precisa de internet para trabalhar, foto online tem. Você precisa trabalhar com, com, a, com a internet, seus filhos conectados, assistindo a série, outros jogando. O plano que você quiser, você encontra na foto online internet. Seguindo ali, Manuel Vitorino. Quem a bola estava com ele, com o Matheus. Valdei agora com a bola, chegou para a nova número 10, sem sucesso. O Zusa sem sucesso, não recuperou. Segue ali com o Chel. Chel camisa número 2. Já passou a bola ali. Jogou para frente, na disputa ali continua. Fabinho com a bola, Fabinho perdeu a bola ali. Fabinho perdeu a bola para o Matheus, mais à frente ali. Falta de Júnior Didel. Um jogão de bola aqui no estádio, Renato Vila, show de transmissão da TV. Isto vai compartilhando. Você que não é inscrito, é muito importante pra gente a sua inscrição. Segue ali, Bonova com bola. Dando o segmento, Bonova se aproximando ali. Olha o perigo, jogador Marcelo. Impedimento marcado. Lateral esquerdo, Marcelo com a bola. Lateral esquerdo, Marcelo com a bola. Passou logo ali para o Lucas. Lucas olhou, passou para o Valdeir. Segue o Manuel Vitorino com passe de bola. Tocou para Júnior. Júnior de Bebinha. É o Júnior. Júnior Bahia com a bola. O Júnior de Lila. Um abraço, Júnior. Um abraço, Júnior. Um abraço, Lila. Sempre ligadinho, eles estão aqui assistindo. Tio, ao Lucas. Lucas com a bola. Lateral, Neninho vai cobrar o lateral. Já foi cobrado aqui o lateral no estádio Renato Vilar. Na disputa ali, segue ali o Boa Nova. Quem está com ela ali já passou, já mandou para frente ali na disputa. O Zuzas, embora Zusa. Você sabe que Copa Intervale aqui no, é aqui na TV Isto. Um abraço a todos vocês que estão, estão participando agora. Quem mais aqui, rapaz? Ramon Macedo falando que o áudio está ruim, não tem som. É o que está falando aqui, não acredito, viu? Oh. Olha aí, segundo árbitro Saragão está acompanhando a técnica, está tudo OK agora aqui. Bora professor Jorginho, que, okay. olha aí, chegou ele ali para fazer a defesa, afastar o perigo da área de Manuel Vitorino. Boa nova toca para frente ali. Quem mandou para frente ali foi o Olavo. O goleiro Marcelo saiu para fazer a defesa. Quem foi ali, o Tchel passou para frente para o Valdeir. Valdeir. para o Lucas. Olha ali, o número 11 é o Tesco. Chegou ali, foi para cima. Olha o perigo se aproximando. Valdei pegou sem sucesso, se aproximou. Ali, o Matheus mandou para frente. Quem recebeu ela ali foi o Tchel. Tchel pegou, olhou, mandou para a grande área. Júnior recebeu ela, chegou ali. Camisa no número 11, o do pegou pegou, driblou, foi. É gol! Chesco, Manuel Vitorino, um, boa nova, zero, Manuel Vitorino aproveita a chance, aproveita a chance, Chesco fez o dele, Manuel Vitorino, já falei, nunca perder em casa é difícil, não é para Manuel Vitorino perder em casa e segue um jogão de bola aqui no estádio, Renato Vila. Segue, copo, intervalo e segundo o atacante chesco para fazer deixar o dele no oferecimento da foto online internet dando um show de transmissão. Você está acompanhando aí um show de live, um show de qualidade de imagem, porque nós temos a melhor internet de Manuel Vitorino Foto online internet. Cana Auto Peças, meu amigo Luciano e toda a sua equipe. Valeu, valeu pela parceria, meu irmão Luciano. Lembrando que você precisou de peça, é só ligar que o pessoal entrega. Qual é o número de telefone da Cana Auto Peças? É o 73 Se não deu para tempo de copiar o número, fica atento que eu vou estar repetindo ao longo. Chegou ali quem chegou, Júnior. Júnior está com a bola. E segue o Tesco, O Chesco caído ali, reclamando de dor. Ali o pessoal tá pedindo, ali que vem ali. O pessoal da comissão, o professor Fabiano foi lá. É, eu acho que ele sentiu alguma coisa. Pancada eu não vi, só se eu me distrair aqui, mas eu não vi pancada não. Vamos ver, aguardar aí o que que houve aí. Meu amigo Sandro chegando por aqui também assistindo um show de transmissão da TV Isto aqui na Copa Intervalle, aqui no estádio Renato Vilar. Vale, buscar informação, o que, que houve com Chesco ali, porque eu mesmo não vi pancada, vê o que que houve. Um abraço, meu amigo Júnior, treinador da seleção. Um abraço para comprar de Jânio também, o Sérgio, ao Jó de Boa, toda essa turma, toda essa galera da comissão. Olha aí, TV estudando a cobertura aqui do estádio Renato Vilar no Campeonato Intervalo, ou melhor dizendo, Copa Intervalo 2024. Estamos ali aguardando o que, que houve com o Chesco, informação. É, eu tô achando que ele pisou de mau jeito, houve alguma coisa aí, porque pancada mesmo eu não vi. Eu não vi pancada aqui para poder sair desse jeito de marca. Vamos aí estar aguardando informação para poder passar para vocês aí. Enquanto a gente aguarda informação, o Arthur está chamando o time. Quem mais está participando, vai participando aqui. Pessoal, manda informação atualizada para mim, por favor. Como é que está saindo o áudio para vocês aí? Que eu estou vendo aqui alguns comentários que está ruim. Então eu preciso do feedback de vocês, como é que está, para a gente melhorar aqui. Passa informação, por favor, vocês que estão nos assistindo aí. E segue o jogo, continua o jogo aqui, Manuel Vitorino, Manuel Vitorino 1, um, Boa Nova 0. Vamos lá, vamos lá, Manuel Vitorino Quem chegou ali, perigo se aproximando ali, bola na grande área, chega ali ele para receber a bola o o Nininho. Isso é o Nininho, né? E chegou o Nininho ali para receber a bola, quem mais chega ali? Chegou ali na Olha, rapaz! Categoria Lateral esquerdo da seleção de Manuel Vitorino. Chegou aí e jogou duro. Mandou a bola lá pra frente com toda a velocidade. É o Marcelo. Foi confirmado, o pisou em falso, né? Aí, segunda informação, chegou aqui para mim que Tchesko pisou em falso. É porque eu não vi pancada, então até estranhei. Mas esse aí faz parte do futebol. Chegou ali, Bonova tem pressa pra poder fazer. Agilidade, o Bonova tem pressa. Cartão amarelo para o camisa número 6 da seleção de Manuel Vitorino. É. Oferecimento Restaurante do Tigrão, na Avenida Rio Bahia, ao lado das Vitorinas, de domingo a domingo, refeições com feijoada ao sábado, carne assada todos os dias, hein? É só chegar ali ao lado das Vitorinas, ali na Avenida Rio Bahia. JB Semi o presente prefeito para você presentear quem você ama. Chegou Marcelo para fazer a defesa no oferecimento oferecimento Canaã Autopeças aqui mano Manoel Vitorino. Ligou, pediu, chegou. Telefone da Canaã Autopeças é o sete três nove Copa intervalo aqui na TV Isto. Diretamente do estádio Renato Vilar, chegou ele ali, mandou para frente ali o Julinho. Quem recebeu ela ali foi Júnior de Olhou para frente, passou ali para o Tchel. Tchel mandou para frente, mas na disputa ali ainda continua com Manuel Vitorino, voltou mais atrás ali com Chel. Chel jogou ali a bola com o Lucas. Lucas segue com a bola. Lembrando que Julinho quarto zagueiro. Julinho, quarto zagueiro com a bola, agora quem recebe ela é o Lucas Voltou para Julinho, quarto zagueiro, voltou com ele, passou para Valdeir Segue com passe de bola a seleção de Manoel Vitorino, quem recebe ela ali é Júnior Júnior recebe com ela, mandou mais à frente ali Mandou para o Matheus, quem recebeu ela foi o Matheus, a bola foi para fora Saiu não, né? Goleirão fez a defesa, a bola escapuliu, mas não tinha nem. Vai ter substituição na equipe de Boa Nova. Camisa número 6, já se encontra ali preparado ali. Qualquer momento sai. Aí aproveitou ali para pedir para entrar. Substituição. Lateral para Boa Nova. Vai entrar aqui. O camisa número 6. Oi? Vamos olhar o número da camisa. O sete. Esse Saiu o sete. Saiu o Toinho. Para a entrada aí do número 6. Vinia aqui a produção fazer uma check-up aqui para mim. Camisa 7 o Toinho saiu. Oferecimento o camisa 19, mas eu já tinha 6 aqui. Tem o, o 9 que tá aqui, ó. Ela é aqui, O 9. Camisa 9 tá jogando. Né? Tá jogando, né? É, houve uma mudança aqui, por isso tem essa pausa aqui na locução aqui, que houve uma mudança. O número 9 já estava jogando, é o Igor. Então houve aqui essa atrapalhação aqui, viu? Não veio aqui. Estou é, tô achando aqui que o Tesco não vai aguentar. O Chisco tá está sentindo aqui, caído ao chão. Ele não vai aguentar. Não vai aguentar, está jogando. Vai ter certeza, vai ter substituição. O Wagner já está aqui preparado para poder entrar. Olha aí substituição aqui para Manuel Vitorino. Sai o Tiesco. Notícia não muito boa porque o nosso atacante ele é diferenciado, viu? Ele é diferenciado. O Tiesco vai fazer muita falta, mas a gente espera que o Wagner que vai entrar possa corresponder à altura. Pode ter certeza que o Tiesco vai fazer falta aqui para Manuel Vitorino. A gente espera que o Wagner faça aí, que o Tiesco se recupere. É que vem aí voltar a fazer a diferença, seguiu aí, mandou para frente, o perigo na grande área, afastou o perigo para frente, ainda segue ali com Manuel Vitorino que tocou para ele, o Lucas com a bola. Lucas mandou mais à frente aqui, chegou aqui o Fabinho, mandou para frente com toda a força e técnica. Chega ali para receber, Manuel Vitorino, mas mandou para frente ali, seguiu ali com o Fabinho, o Fabinho mandou para frente, mas caiu nos pés aí do jogador do Boa Nova, caiu nos pés do é o seis aqui é o Igor, né? No número. É, com essa lista aqui acabei me atrapalhando todo aqui com essa alteração que houve, viu? Manuel Vitorino segue com a bola, segue com ele, com o Fabinho ainda. Thiel com a bola. Thiel mandou para frente. Quem recebe ela agora ali é Valdeir. É Valdeir número 8, é isso mesmo, isso. Valdeir recebeu a bola. Supermercado Nórbia na Praça do Mercado é o tem de tudo da cidade. Pense no supermercado completo é o Supermercado Nórbia. Tô a informação aqui com a equipe é o número 6 do Boa Nova veio para mim fazendo favor aqui ah, show de transmissão aqui na TV isto é vai Júnior, vai Júnior chutar novamente mandou para frente com toda a técnica O Goleirão saiu para fazer a defesa o goleiro Rael do Boa Nova para fazer essa defesa Escanteio para Manuel Vitorino. Vamos ver quem é que vai fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança ele, ele, o Marcelo. Vai fazer a cobrança do escanteio. Lateral esquerdo ali para fazer a cobrança para Manuel Vitorino. Mandou para frente para fazer a defesa ali o Nininho. Mandou para frente. Júnior chegou, cabeceou. Quem chegou ali para receber a bola é que o Wagner chegou ali, mandou para frente. Quem recebeu a bola ali foi o Lucas. Lucas pegou, mandou para frente. Vai, segue Manuel Vitorino. O time se movimenta para suas posições. que vai receber a bola aqui é Valdeir. Ele deixou a bola para o Tchel. time de Manuel Vitorino, Manuel Vitorino se movimenta. Jogou mais à frente ali para Júnior Didel. Júnior, tocou pra Tchel, Tchel segue com a bola, Copa Intervale, é aqui na TV do show de transmissão, no oferecimento da foto lá na internet, agora com suporte no turno. chega Manuel Vitorino, Manuel Vitorino com a bola, mandou mais à frente ali para Júnior de Bebinha, Júnior pegou, chutou pra frente, quem recebeu ali foi ele, foi o Matheus, Matheus mandou pra frente, o Wagner chegou, chutou, o goleirão fez a defesa, a defesaça do goleirão, Rael do Boa Nova. E a torcida do Bonaval para aplaudir a defesa pelo goleirão, na disputa ali, ele o Matheus seguindo com a bola, mandou para frente, mandou para o Lucas, quem recebeu ali, foi o Tchel o com a bola, olhou. E o que, é que ele vai fazer? Vai recuar ali para Júnior de Dell. Júnior de Dell com o domínio da bola, passou para o Lucas, Lucas segue com a bola na Copa Tevale. Manuel Vitorino não, não tem pressa, passou ali para ele, passou para Julinho. O Julinho mandou para frente. Lateral esquerdo, lateral esquerdo pegou para fazer Está com a bola, a defesa Ele está aí com o Marcelo, lateral esquerdo Ele chegou, mandou pra frente Voltou ali Voltou para Julinho, que preferiu passar para o Valdeir A bola segue no meio de campo E Manuel Manoel Vitorino não tem pressa Simplesmente é jogar futebol Segue com ele ali Segue com o Fabinho O menino é liso, ele tem habilidade A bola voltou logo mais ali atrás Com o Julinho Segue com o Lucas, ele olhou para frente para onde aquele é vai chutar. Resolveu ali, ele passou ali para o, Mas, para o Marcelo. Lateral esquerdo, Marcelo está com a bola. Quem mais ali? Valdei novamente passou para Júlio de Bebinha. Júlio de Bebinha veio, passou por um. Vai tentar liberar, vai tentar achar um espaço. Ele passou logo mais atrás ali para o Fabinho. Fabinho passou, mandou para frente, pro lateral esquerdo, Fabinho. Quem chegou para o seu Valdeir, Quem vai chutar de Júlio de Bebinha? Faltou pouco para Manuel Vitorino fazer mais um gol. Show de transmissão é aqui na TV. Isto no oferecimento. Foto online na internet. Dando um show de internet. Jogando um bolão com a TV. Isto. Olha, o goleiro deu aquela quedinha. Mas aí ele não pode estar tá fazendo. É, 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 rapaz, porque ele precisa de agilidade, né? Boa nova precisa de agilidade. Se dá pra aguentar, e levantar. Lembrando que o lateral esquerdo aqui também está caído, né? É, lembrando que é o lateral esquerdo aí de Manuel Vitorino. E aí, Alisson, como é que tá a participação aí? Alisson, quer dar um salve aí, meu filho? Tá achando o quê do jogão aí, Alisson? Acorda, meu filhinho. <laughs> tá bom, meu filhinho. Oi, oi, tá funcionando? E aí Roberto, tudo ok? A expectativa é a vitória de Manov Turino. Temos mais de 100 pessoas aqui acompanhando essa transmissão. Sinal de que o povo gosta de esporte, o povo gosta do jogo. Né? É muito gratificante ter todo esse total de pessoas aqui. O pessoal tá parabenizando aí, parabéns pela transmissão. E é isso aí, tamo junto, galera. Muito obrigado. É o palpite é de domingos aí, 3x0 para a 0 pra MV. Bora ver o que, é que vai dar, né? É, Maria disse aqui que ia ficar em 1x0. E aí vamos ver o que é que vai dar, né? Um jogo bem surrado. É o que o pessoal tava falando ali na, na arquibancada ali. Os torcedores de que Manuel Vitorino nunca perdeu em casa. Já perdeu fora, mas em casa nunca perdeu, então... vamos ver o que, é que vai dar. Simbora, simbora. Foto online, Internet dando um show de qualidade de internet, jogando bolão com a TV Isto. Um abraço a toda a equipe da Foto Online Internet. Essa parceira forte da TV Isto. Alô, João, meu diretor de esportes, aquele abraço. Copa Intervalo, e você já sabe, é aqui na TV Isto. Lateral esquerdo de Bonova. Mas já... O pessoal tá perguntando aqui, Roberto. Cadê Tiago de Ildo, que não tá na camisa 10? Ramon Silva Oliveira. Olha o tio de Bonova sofreu a falta e isso representa perigo para Manuel Vitorino. É verdade. Isso representa o um perigo, a falta perigosíssima. É preciso aí muita atenção, habilidade aí para a gente não não pode sofrer um gol. É, não pode vacilar que esse goleiro, esse jogador aí é do Bonova, tem ali a habilidade, olha que técnica que ele tem para fazer a cobrança, mas nós temos goleiro também, parabéns Marcelo, saiu para fazer a defesa. Defesaça do goleiro Marcelo, mandou para frente, quem vai receber ali? Quem recebeu ali? Bonova recebeu, né, na defesa. Continua com o Bonova, ele tem habilidade. Vacilar com ele ali, essa camisa número 8 do Bonova, né, Ele tem aí a habilidade que é, e teu. Ele é bom. Ele chuta de fora da área, um chute certeiro, forte, jogador de habilidade, perigosíssimo. A seleção de Manoel Torino não pode vacilar com ele. Escanteio para a Boa Nova, quem sai para fazer a cobrança? Deixa-me ver ali, identificar o jogador. Escanteio autoriza a cobrança do escanteio ali o árbitro. Ele mandou aqui para lateral esquerda. Quem chega ali, a bola sai para fora. lateral aí para Manuel Vitorino. Manuel Vitorino tem pressa para fazer a cobrança. Segue com ele. Quem é ele, deixa me ver ali, camisa número 6, que é ele é o Marcelo. Jogador bom também, viu? Tem que ter cuidado que ele já tem um cartão amarelo. Muito cuidado ali, segue ali. Quem mandou para frente ali foi o Matheus, quem recebeu a bola agora foi Júnior Didel, que mandou mais na frente para é um menino bom também, de habilidade. Ele segue ali, ele tem velocidade, ele vai chutar para a grande área, perigo na grande área, chutou, cabeceou. Jogador se chocou ali, os dois ali, né? Que é o Wagner e também o Júnior, Júnior de Bebinha. Um jogão de bola na Copa Intervalo, aqui no estádio Renato Vila, Manuel Vitorino, no oferecimento Supermercado Nórbia, na, na Praça do Mercado. Emanuel Vitorino, ou tem de tudo da cidade. O que você precisa para o seu lar, cereais e acessórios e tudo. No supermercado, você encontra Supermercado Nórbia. Lateral esquerdo de Bonova, agora segue ali, camisa número 8 ali do Bonova, tentando recuperar, mas sem sucesso, mas segue com passo de bola o Bonova. A bola ali foi recuada, ao zagueiro reculou. mandou para frente, mandou ali para o camisa número 9, que é o Igor. Vai seguindo o Tempresta ali, Manuel Vitorino, Matheus com ela, mandou mais à frente, quem recebeu ali, quem recebeu foi ele, foi o Wagner. O Lucas chegou, pegou e passou para ele, passou para o Marcelo. Mandou mais à frente ali, o Tchel está com a bola. Jogador de habilidade, de técnica. Mandou ali para quem? Júnior de Bebinha. Passou para ele, para o Marcelo. Faltou pouco para ele fazer mais um. Chegou ali para fazer a defesa o Olavo. Impedimento, marcado impedimento ali pelo árbitro. Camisa 5 do Boa Nova, que é o Nininho, caiu de novo. E o juiz mandou parar. O juiz autorizou a entrada do massagista. Vamos aguardar aí. É um jogão de bola aqui no estádio Renato Vila. Alguém mais participando aí? Um abraço a todos vocês que estão sempre participando e interagindo com a gente. O Igor Silva, um abraço. Valeu, meu irmão quando é que vem aqui Manuel Vitorino, rapaz? Você tem que vir aqui pra tirar um pouco o sotaque já do carioca, viu? Você já tá puxando. <laughs> Valeu e com um abraço. Um abraço para minha amiga Lúcia em Nova Canaã, sempre ligadinha. Essa aí, amante do esporte. Almo Silva Oliveira, Carlos Leonor. Esse camisa 10 aí não dá. Tem que ter classe para vestir o 10. Cadê Tiago de Ildo? Aqui o torcedor Ramon Silva Oliveira falando, participando. E a gente aqui anuncia. Quem mais aqui? Carlos Leonor. Quem mais? Deixa me ver. Enfim, todos vocês participando aí. Aquele grande abraço. Obrigado. Vai compartilhando. Você que não é inscrito, é de grande importância para a gente que você se inscreve no nosso canal aqui na TV Isto. Toda vez que a gente ficar online, você já recebe a notificação. Embora o Manuel Vitorino, somos a 40 minutos. 40 minutos aqui desse primeiro tempo. Chegou ali, ele mandou pra frente o grande Matheus. Valde aí, mandou a bola pra frente na disputa. Ali, na disputa, o Fabinho, juntamente com o Leninho. Aproximou o perigo na grande área, chegou a camisa número 20. É gol! É Wagner, Wagner é o nome da emoção! Manuel Vitorino 2, boa, nova 0. Manuel Vitorino aproveitando as oportunidades e fazendo, e fazendo o seu nome, seguindo invicto aqui Manuel Vitorino, parabéns, parabéns, parabéns! Lembrando que ele entrou no lugar do Tesco. Lembra que eu falei? Espero que ele corresponda à altura. E já respondeu. Já deixou a sua marca. Já deixou a sua marca. Mas queremos ainda. Queremos. Um bom jogador. Queremos ainda o Tesco. O Tesco se recupera logo, meu irmão. É isso aí, mas parabéns aí a ele que fez, fez por merecer. O grande Wagner. Entrou e fez a diferença. Ótimo jogador. Segue ele. E ele vai novamente, chutou de cabeça e chutou. E não acredito. Na trave, na trave, na trave, quase. Que ele fazia o segundo gol, inacreditável. Wagner, ele chutou, pegou e foi na trave. Eu já estava preparado para poder gritar o gol. Segura de cama aí em São Paulo. Haja coração, você em casa assistindo, acompanhando tudo de perto aqui na TV. Isto. Sempre no oferecimento, o Supermercado enorme na Praça do Mercado, jogando o um bolão, tem de tudo da cidade. Foto lá na internet, comprando se cabe no seu orçamento. Você, que você é meu amigo, você é minha amiga, trabalha com a internet, precisa de uma internet ágil de qualidade. Ainda tem seus filhos que ainda ficam assistindo séries, outros ficam jogando, precisa de uma boa internet. Para isso, eu indico para você. Foto online, internet, qualquer hora do dia ou da noite. Deu problema é na conexão? Qualquer problema com a sua internet? A Foto online resolve. Pode ser meia-noite, uma hora da manhã, três, quatro, cinco horas, não importa. É só você ligar no suporte técnico, que é o 73982433795. Opa, não, tô trocando tudo aqui. O telefone da Foto online internet não é esse. Olha só, o telefone da Foto online internet do suporte técnico. Vou repetir agora para você: é o 7398 981-811-1414 Refalei e vou repetir. O telefone da Fotoline Internet 981811414 É o número do suporte técnico. Você não pode ficar desconectado, meu amigo. A sua internet está travando. Você está assistindo ali a sua série travando. Resolva o seu problema. Liga para a Fotoline na hora que o técnico chega na sua casa. Cada vez mais ficando complicado para o Boa Nova. Lateral esquerdo do Bonova com a bola, continua com ele, lateral esquerdo do Bonova. Ele mandou mais atrás aqui. Segue com ele. Agora quem recupera a bola aqui é Manuel Vitorino. O Matheus manda a bola para frente, mas segue com o Bonova. Seguindo aí. Ô Jorge, esse aí, Olha, eu pedi pra checar esse número 6 aí. Oh. Ah tá. Beleza, corrigindo aqui a lista, mas que é errado. O Val continua jogando, que é o número 6. Vou arrumar aqui. Quem saiu foi o Toninho, não foi isso aí? O Toninho que saiu. Então deixa eu atualizar a lista enquanto isso você vai acompanhando aí o show de imagem de Alexandre Silva. Fim de primeiro tempo. Fim de primeiro tempo, de primeiro tempo aqui no estádio Renato Vila. Manuel Vitorino 2, Boa Nova 0. Voltaremos com o segundo tempo aqui diretamente do estádio Renato Vila na Copa Intervalo aqui Manuel Vitorino. Boa tarde, meu povo! Muito boa tarde! Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo! Muito bem-vinda! Você está aqui no canal da TV Isto! Quero estar tá mandando um grande abraço aí para toda a minha equipe, todos os meus amigos e amigas aí da Foto Online Internet batendo um bolão aqui com a gente na TV Isto! Tá bom? Copa Intervale, representando aí Manuel Vitorino também. pessoal aproveitando a oportunidade quero falar um pouco aqui sobre a foto internet é, no qual completou seus 19 anos tá bom de empresa que não são 19 dias e está com algo inédito para você você faz o cadastro hoje tá você paga a primeira mensalidade só em maio então você tem dois meses para começar a pagar a primeira mensalidade sem contar que quem é cliente foto online ele também é foto online vip tá bom internet nos principais pontos da cidade na Praça Nelson Davi, Rua dos Funcionários. Ah, eu só falta lá na internet. Sei para Bom Jesus da Serra. Você pode se conectar lá na praça, nos principais pontos da cidade, tá bom? Ah, eu só falta lá na internet. Moro em Monalvo, Turino... mas se eu ir para Dário Meira dar um passeio lá. Tem internet também gratuita para você ser cliente. Aonde tiver online você também pode se conectar, tá bom? Esse é um dos principais motivos e razões para você ser cliente VIP online tá bom? Venha para na internet. No qual a gente te receberá de braços abertos, tá bom? Você vai ser muito bem-vindo. Sem contar que instalamos também na zona rural, tá bom? Boa parte dos clientes, tudo Fibra. Então, depender da região. Você vai ter uma internet 100% de qualidade. Com a Fotoline Fibra, hein? E aí, Alexandro? Será que o jogo vai virar? O que é que tu tá achando aí? Difícil, difícil, né? Boa nova com um jogador a menos. Manuel Vitorino está jogando bem, né? Vamos torcer para nosso atleta Tisco se recuperar, né? Isso o que importa, porque dia 7, dia 7 nós tem Nova Canaã pela frente. Quero estar tá mandando um grande abraço aí para toda a equipe aí, nossos amigos aí. Da J1 Videos, viu? Lá de Boa Nova J1 Videos Pessoal top aí Super humilde um abraço aí pra Jane e toda a sua equipe Tamo junto, viu? Vamos lá, hein? Rolou a bola Aqui no estádio Renato Vilá viu? Estamos agora no segundo tempo Quem tá pedindo o placar, coloquei o placar aí na tela agora Tá bom? Manuel Turino, 2, boa nova 0. Rolou a bola, viu, Roberto? Estamos aqui nos 15 segundos do, primeiro, do segundo tempo. Vamos ver o que, é que vai dar aí agora. Beleza, Alisson. Beleza, Alisson, maravilha. Lembrando que aqui o goleiro reserva o deco do Bonova. No final do primeiro tempo, ele foi expulso, viu? Mas Oi. houve substituição aqui. É, sai o goleiro Rael, que ele tomou cartão amarelo no primeiro tempo. Certo. E entra agora o goleiro número 12, o Hamilton, Hamilton. para o Bonova. E ali. Segue o Bonova ali. Mandou para frente ali ele. O Matheus do Bonova. Recupera a bola ali. Tão Também o Matheus. Da seleção de Manuel Vitorino. E quem chegou ali, quem chegou para fazer a defesa ali de Manuel Vitorino foi o camisa número 20, ato, ao todo o gol, o Wagner. Lembrando, Alisson, informação aqui: o Tiesco houve aí uma, uma lesão no joelho, uma torção. ele foi lá para o posto de saúde para poder ser medicado. E a gente torce o Alisson Aragão pela recuperação dele, porque no dia 7. É, Manuel Vitorino Pro joga em Nova Canaã e precisamos muito, apesar que o Wagner substitui, né? Mas a gente sente falta do nosso Tesco. Vamos torcer pela rápida recuperação do Tesco chegando ali, perigo ali na grande área do Nova Canaã. Chegou ele ali, o Fabinho. melhor dizendo do Boa Nova, né, né, Alex? Bem corrigido para o Alex aí. Dois sentidos nossa Assamilho, estava aqui olhando aqui a atualização e acabei aqui errando. Mas é isso mesmo. Segue aí o jogador do Boa Nova para fazer aí a cobrança. Autoriza o álbum, foi cobrado. Quem está ali? É ele, o camisa número 6. O que é o Eu esqueci de marcar aqui. Ah, o 6 é o Val, não é isso? O Val, camisa número 6. E agora aqui vamos sim, chegando aí Júnior Didel. Aproxima ali o goleiro Marcelo. Segue a bola com ele, mandou logo mais ali à frente para o Julinho. O Lucas mandou ali para o Júnior, Júnior Bahia. Ele que segue com a bola, tocou logo mais ali à frente. O lateral esquerdo, Marcelo. Quem segue com a bola ali agora, Matheus tentando recuperar para Manuel Vitorino. Chegou ali, recupera a bola, Manuel Vitorino. Boa nova novamente com a bola. Recupera a bola no contra-ataque, Boa nova. Vai seguindo ali para fazer a defesa. O Tchel chega por aqui. Já fez a cobrança ali. O quarto zagueiro Julinho, agora sim, o Lucas mandou logo mais aqui atrás para o Valdei, camisa número 8, Valdei chegou ali e houve ali a falta cobrada. A lance para o juiz interpretou lance para cartão, cartão aí para o camisa número 6, o Val do Boa Nova. Vai seguindo ali o Manuel Vitorino. Vai seguindo o Manuel Vitorino. Júnior de Bebinha com a bola. Tocou logo mais ali à frente para Tchel. Entrou perigo na grande área do Bonova. Mandou para frente ali a defesa. <laughs> Lateral esquerdo, Marcelo. Mandou para frente. Chegou ali perigo na grande área ali do Bonova. O Manuel Vitorino se prepara ali. Se prepara ele para chutar ali o Matheus. Quer fazer mais um, mas recupera a bola ali o Bonova. Seguindo ali, seguindo ali com o Iteu. Um abraço para Jânio Mendes, J1 Vídeos, também fazendo a transmissão aqui na Gabin Transmissão aqui da TV Isto, dividindo aqui com o Jânio Mendes, está no comando aí da narração do J1 J1 Vídeos. Um abraço à escolinha de futebol Imbuíra, ao professor Jorginho por aqui, grande Jorginho, mais uma vez parabéns aí pelo seu trabalho que você vem fazendo aí à frente da escolinha Imbuíra aqui, Manuel Vitorino, mais de 100 alunos, né? Onde um os alunos todos eles uniformizados, material de primeira. Quem é que tá caído ali? Alexandro? que eu tava aqui dando uma olhada no Zap. Quem está sintonizado com a gente? É minha amiga Lúcia de Nova Canaã, sempre atenta, amante do esporte. Deixa eu abrir aqui ver a notificação aqui da minha amiga Lúcia. Deixa me ver, estou abrindo aqui o meu Zap Cadê, cadê? Deixa-me ver. Ela deu um salve aqui, está em nossa sintonia. O jogo aqui, Lúcia. Dois para Manuel Vitorino, 0 para Boa Nova. E ele vai saindo contundido. Será que ele vai sair O que houve ali, Alexandro? O Fabinho aí foi atendido dentro do campo, foi obrigado a sair, mas ele já volta. O massagista aí já saíram do campo e já vai autorizar aí ah, o árbitro ao goleiro aí. A goleira Milton fazia a cobrança, já foi feita a cobrança. Segue ali o jogador Bonó. O Matheus seguiu com a bola. Ele chegou, o Fabinho tentou, mas sem sucesso, não pegou a bola. Recupera a bola aqui o Manuel Vitorino. O Tchel passou, jogou ali para o Lucas. Lucas olhou, mandou, uma recuo um pouco mais atrás ali. Quem já recuou para quem ali? Deixa eu ver. Recuou ali para o Marcelo. O Júnior Dell está com a bola aqui. Copa Intervale aqui no Estádio Renato Vilar. Transmissão na TV Isto. Alexandre Silva na cameraman. O Alisson Aragão na técnica, no oferecimento. Foto online internet. Jogando um bolão com a TV Isto. Você já sabe, precisa de internet de qualidade. Foto online internet. Tem um plano que cabe no seu orçamento. Você que já é cliente, você já sabe. Deu qualquer problema relacionado à sua internet. Se houver, a Foto online internet resolve com uma agilidade sem falar que eles estão sempre lá de olho no painel tal área, tal cliente desconectado ele já entra em contato, vai na casa e já resolve na hora qualquer problema desde que algum problema aí você pode estar solicitando, precisa do internet está com problema com a sua internet seja lá, seja lá que a internet for que resolveu o problema liga no suporte técnico da fotoline internet que é o 739 8181 1414 está ali o jogador do Bonova ele pegou, mandou mais à frente foi ele, o Matheus, quem está com a bola agora recupera a bola aí o Manuel Vitorino seguindo aí com Júnior Bahia. Júnior Bahia segue aqui com, segue aí com o Júnior. Segue aí com ele com o Fabinho, melhor dizendo. O Fabinho olhou, aproximou o Júnior de, de Bebinha, tocou para Júnior de Del, não, ele tocou ali, sabe para quem foi? Foi para o Matheus. Voltou aqui para Valdeir a bola. Valdeir está no comando, está no domínio da bola. Passou, jogou ali para o Lucas. O Lucas olhou, mandou logo para Júnior de Bebinha. Quem re... mandou para o lateral esquerdo, quem está com ele é o Chel. Júnior tentou chegar, mas sem sucesso, não alcançou a bola, a bola saiu para fora. Lembrando que o lateral esquerdo de Manuel Vitorino é o Marcelo. Esse aí tem habilidade. Lembrando que o lateral direito é o Tchel. Esse Tchelzinho também tem a habilidade, esse menino. E o Marcelo, ele tem cartão amarelo. Muito cuidado, Marcelo. Próximo torna Gol! Boa nova! Diminuiu aí. Boa nova, diminuiu. Boa nova, um. Camisa número 10 foi o autor do gol. Eles usam. Manuel Vitorino, Manuel Vitorino 2, Manuel Vitorino 2, Boa Nova 1. Um. Diminuiu aí o Boa Nova. A torcida aí Tá parabenizando aí pelo jogo. S saiu camisa 9 do Boa Nova? Saiu camisa 9 do Boa Nova. Ele saiu. O 17 do Bonova que entrou, Robertinho é isso? Pronto, atualizado aqui. Olha falta que pertence o lateral direito do Bonova. Saiu ali para fazer a cobrança, falta ali, tocou ali, chutou, tentou diminuir, mas foi para fora, para fora do gol do Marcelo. Lateral direito, Chel segue com a bola ele olhou, vamos ver para quem vai passar. Será que ele vai recuar, recua ali para Valdeí Vai seguindo. Copa Intervale aqui na TV. estou jogando um balão com a Fotolani. Agora Júnior Bahia, Júnior Bahia mandou para o Marcelo, Marcelo está com a bola, voltou aqui para quem ali é o Lucas? Não, não é o Lucas, não Valdeir, Valdeí ali. É o que está acontecendo com o time de Manuel Turino? Com jogador a mais, parece que né, confiou demais, que já fez dois, não é bem assim também. Olha ali uma entrada dura ali, em cima do Júnior Bahia, é né, o camisa número 8 ali do Boa Nova, que é o Iteu. Mais uma vez um abraço ao pessoal do J1 Vídeos. Está aqui fazendo a transmissão também. A equipe aí de Bonova, meu amigo Gênio Mendes e sua equipe. Equipe Massa aí, parabéns aí a galera pela equipe também aí, dando a cobertura na Copa Intervale. Olha aí, 2024. Parabéns, Gênio Mendes e toda a sua equipe aí, viu? Simbora, Jorginho, meu professor da escola em Buíra, Pegou, mandou e pra fora. Pra fora, pra fora. Manoel Vitorino precisa se movimentar. Eu tô vendo vindo aqui sim. Talvez o Silvio entrar. É um jogador que faz a diferença também, viu? Lembrando... Lembrando que Sinho sempre joga aí pela lateral esquerda, a gente não sabe a posição dele, qual que vai ser. É, tem um chute de longe, certeiro o também, viu? Jogador habilidoso. Aí também aqui o camisa 16, aqui pela equipe de Manuel Vitorino. Quem vai aqui entrar ele é o Buda. Buda também não é brincadeira, não. Pensa no jogador ágil de habilidade, é o Buda. Manoel Vitorino precisa se movimentar agora porque é o seguinte: é, Boa Nova diminuiu. Manuel Vitorino estava com dois, Boa Nova agora fez um, diminuiu. Então agora não pode vacilar, não pode vacilar. Saiu o Matheus, entrou o Cinho, né? Isso saiu o Matheus, entrou o Cinho. Júnior também saiu. Lembrando que. Lembrando que Bunda. Buda. Buda entrou aí no lugar de Júnior, é isso? Olha, olha, assim, embora nós, Sim, entrou ali pelo meio do campo. Vamos ver, nosso amigo Buda também aí. Manuel Vitorino precisa se movimentar, viu? Manuel Vitorino precisa se movimentar. Porque Boa Nova deu um espertado e ela com o jogador a menos, hein? Entrou o Buda aí, número 16 aí. Olha Tchau para fazer a cobrança. Quem recebe ali é Valdeí. Ele passou, driblou, passou por um. Eva ele se aproximando entrando, aproximando da grande área. Mas o Bonova chega para fazer. Bonova chega para recuperar. E recupera aí o Bonova. Júnior, Júnior Bebinha tenta aí se aproximar. Mas aí, sem sucesso, não recupera. O Maraú. Agora quem chega ali para fazer a cobrança é o Val. Quem recebe ela ali, é ele, é ele, é ele. É o Zuza. Simbora Zusa na defesa, a bola sai para fora. Lateral por time de Banova. E quem vai fazer a cobrança é o Matheus. Ele tem pressa, fez a cobrança. Já jogou ali. Quem recebeu ali na cobrança foi o Iteu. Agora o sim recupera a bola para Manuel Vitorino que joga logo mais ali, logo mais ali atrás. Quem está agora é o Lucas com a bola, tocou ali para Valdeir, Valdeir mandou para Júnior de Bebinha, Júnior se prepara, Júnior Bahia joga ali para sim Sim, ele volta mais atrás, recua logo ali para o Marcelo, Lucas manda aqui para o Tchel, Tchel recebe a bola aqui, ele vai avançar, Manoel Vitorino tem pressa, tocou para Valdeir, Valdeir tentou fazer aí a drogadinha para Tchel, Tchel pegou, tentou cruzar, mas sem sucesso ali e a bola sai para fora. Escanteio que pertence a Manuel Vitorino a ser cobrado. Vamos ver, vamos ver quem é que vai fazer a cobrança. No oferecimento, Cana Auto Peças. Precisa de peças para o seu automóvel? É só ligar, é o 739-8243-3795. Meu amigo Luciano da Cana Auto Peças, um abraço. Alô, Guilherme e toda a equipe da Cana Auto Peças, ali na Avenida Rio Bahia, aqui, Manuel Vitorino. Olha aí, Júnior Cuco tá pagando geral para o seu time, cobrando, fazendo a alteração. Precisa fazer essas alterações. Buda chega com toda a agilidade que ele tem. Recupera a bola o Nova, O Nova tem pressa, segue ali com ele, sabe quem é ele. É o Maraú. Maraú chega, recupera Manuel Vitorino. Vamos e vai para cima ali na disputa. O Maraú, justamente ali com o Buda. Justamente com o Buda. E ali o juiz falou que não houve. Lateral, lateral, simplesmente lateral. Juiz sempre atento, de olho a tudo. Ali, Bonova com a bola seguindo ali com o Leninho. Ele mandou mais à frente ali. Quem vai receber ela ali é o Matheus. Matheus segue com a bola na dividida ali com o Tchel. Tchel tem pressa em fazer a cobrança. Jogou ali para Valdei Valdei tentou avançar, vai se aproximando ali. O Buda está ali para fazer a defesa e manda para frente a bola. Lateral, a bola está com o lateral esquerdo, o Marcelo. Marcelo não, com. Lateral esquerdo ali. É o Marcelo mesmo, positivo. Valdeir recebeu novamente. Valdeir tem pressa, tem agilidade. Manuel Vitorino agora quer cobrar. Quem está com ele é o Fabinho. Jogador de habilidade. Lembrando que o é um novo escanteio para Manuel Vitorino. A ser cobrado, quem sai ali para fazer a cobrança, quem sai para fazer a cobrança ali o escanteio de Manuel Vitorino é o Novamente, novo escanteio aí para Manuel Vitorino. Copa Intervalo, você já sabe, é aqui na TV Isto, com a Foto Online Internet jogando um bolão. Uma parceria que deu certo, Foto Online Internet e TV Isto. olha assim embora, tentando se aproximar, perigo na grande área, chutou. Olha aí, empatou e é gol! Manoel Vitorino dormiu, boa nova, empatou! Pois é, rapaz. A zaga de Manuel Vitorino bateu a cabeça. O que está acontecendo aí com a defesa? O que está acontecendo com a zaga? Dormiu, olha aí. Quem não faz, toma. Manuel Vitorino confiou demais que já estava ganho. E aí o time deu uma relaxada. E aí precisa acordar. Porque se for com esse futebol aí. Vai tomar, vai tomar lá em Nova Canaã. Então precisa ir pra cima. Manuel Vitorino precisa acordar. Júnior Coco ali tá agitando ali, tá nervoso. Mas é preciso partir pra cima. É, foi dois gols de bobeira aí. Vacilou. O treinador aí precisa fazer alguma coisa, colocar o time para movimentar, porque está complicando a situação para Manuel Vitorino. Será que vai quebrar o tabu? O não, vai fazer mais um? Complicou. Manuel Vitorino precisa agitar agora, precisa para cima. E vai se aproximando, o Manoel Vitorino tenta recuperar, mas Bonova chegou para fazer a defesa. Tchel ali pegou, mandou para a área, Júnior chegou, se aproximou e é gol! É de Manuel Vitorino! Júnior é o nome da emoção, Júnior de Bebinha, Júnior de Lila, Júnior Bahia fez a festa! Olha aí, Manuel Vitorino já se espertou. Manuel Vitorino já se espertou, fez mais um. Fez mais um, fez mais um. Manuel Vitorino precisa ir pra cima. Precisa agitar, precisa fazer mais um pra garantir agora. Precisa acordar. Com esse jogo aí, precisa acordar se quiser vencer. Porque Nova Canaã há um tabu a ser quebrado no retrocesso, não é isso, Alexandro? Retrospecto, melhor dizendo. Olha aí, vamos lá, vamos lá, vamos acordar. É, o, joga, o treinador aí, o professor Júnior tem que organizar essa zaga, senão vai ficar complicado. Aí ele tá se movimentando ali, tá se agitando, o, o Júnior, né, o professor Júnior tá se movimentando, precisa agilizar essa zaga aí para não complicar aí a situação mais. É isso aí que ele tá fazendo agora, o que ele tava fazendo no primeiro tempo. Ele deu uma parada, chamando seu time, agitando, é vai Manuel Vitorino se aproxima. Manu Vitorino segue com ele, segue com Fabinho, é o Liso. Fabinho tem habilidade, ele vai para cima, ele tenta driblar, procura o seu companheiro, é passa logo mais ele atrás para Lucas. Lucas passa para o Chelsea, olhou, trocou para Júnior de Bebinha. Júnior Bahia tá com a bola. Júnior Bahia tá com a bola aqui para Manuel Vitorino. Tocou logo mais ali. Quem recebeu ali? O lateral esquerdo pegou, chutou, mandou, mas aí não deu para ele poder fazer a defesa. Não deu para o Marcelo. Se desse para Marcelo, ali com certeza teria gol. Tchel chutou ali, mandou para frente ali, mas aí chega para fazer a defesa ali. O jogador ali do Nova, ou melhor dizendo, de Boa Nova, o Iteu. A bola já está logo aqui na frente. A bola está aqui na frente. Tchel chegou, mas não conseguiu recuperar. Recupera, está ali com a bola. O Boa Nova está com a bola. É o Zusa. Agora recupera a bola ali o Lucas. Segue novamente ali com uma Maraú, está com a bola. Lateral, a lateral esquerdo jogou para o zagueiro Júnior e segue ali o Tchel. Ele vai seguir, o Manoel Vitorino tem pressa, ele está olhando para quem que ele vai jogar. Vamos ver para quem que ele vai. Avançou mais à frente para Júnior Bahia, Júnior Bahia tentou ali na dividida, ali houve uma trombada ali. Houve a trombada ali e é, Boa Nova tem pressa na cobrança. E segue ali com a camisa número 6 que mandou para frente ali o Val. Ali o Iteu mandou para frente, mas Manoel Turino recupera ali com o Lucas. Lucas manda logo mais ali à frente para o, Bu, para o Wagner. Wagner tem pressa, Manuel Vitorino tem pressa. Wagner olhou, quem pede ali? O Júnior, Bahia pediu. Ele mandou ali, sabe pra quem? Ele tentou mandar pro Marcelo, mas foi sem sucesso. E segue, recuperou a bola aí, o Boa Nova. Chegou o Valdo aí na roubada ali, mais ali. O juiz marcou a falta ali. Boa Nova tem pressa na cobrança. Quem vai cobrar ali? É o Val. E Teu mandou para frente. Quem mandou ali para o lateral esquerdo ali? O Matheus. Bola segue com o lateral esquerdo, Matheus. Matheus vai tentar se aproximar, tentar invadir ali a grande área do time tipo de Manuel Turino. Mas aí sem sucesso, recupera a bola o Lucas. Está com ela ele agora ali. A falta ali foi marcada. entrada é duramente ali sobre quem? Acho que é o Marcelo, se eu não me engano, é não? Sobre o Wagner, sobre o Wagner aí. Sobre o camisa número, número, número 20, o número 20 é o Buda. É o melhor dizendo, é o Wagner, tá certo, tá certo. É o, é o Wagner, confundindo aqui. E aí segue ali, quem... boa nova, afasta o perigo dali, manda pra frente. aí pegou e mandou aqui para o Tchel, o Tchel olhou, jogou pra grande área ali, pra pequena área, mas aí a defesa afasta o perigo jogou pela lá esquerda de Manoel Turino, quem mais ali, quem se aproxima ali, tentar mandar para a área, ó o golaço, ó o golaço, ó o golaço e gol! Marcelo é o nome da emoção! Ou melhor dizendo, é o Fabinho. É o Fabinho. E ele vibra. E ele comemora. Ele comemora. Mais um para Manuel Vitorino. Parabéns. Aí, foi só o professor Júnior. Júnior se movimentou, articulou. Jogou a sua zaga aí. Agitou seu time. E aí. Olha aí de calcanhar ainda, né, rapaz? Que golaço, que golaço! Manuel Vitorino acordou. Manuel Vitorino acordou. 4 a 2, 4 a 2, 4 a 2, Manuel Vitorino. Um jogão de bola, um show de transmissão aqui na TV Isso no oferecimento da Foto Online Internet, com suporte noturno, qualquer problema relacionado à sua internet, você pode estar ligando no suporte noturno da Foto Online Internet, é o 73 1414. A equipe está pronta para poder resolver qualquer problema relacionado à sua conexão. E segue na Copa, intervalo e seguindo aqui Manuel Vitorino. Agora com o Juno Bahia, Júnior Bahia manda para frente, manda para Marcelo, manda para Fabinho, melhor dizendo. Fabinho pega a bola, cruzou ali, ele tentou passar ali para quem? Para o Buda. E ali ele tentou passar ali para o Buda, não. É o Wagner, mas sem sucesso, não passou pelo Wagner. O goleiro está com a bola agora e vamos ver, tem Boa Nova, tem pressa. Agora vai dificultando mais ainda para o Boa Nova, vai dificultando para o Boa Nova. Valdaí deixou passar, quem recebeu ela ali para fazer a defesa foi o Zusa. Ele pegou ali para fazer a defesa. Olha só que passe na tentativa ali o Lucas pegou a bola, recuperou. Recuperou Manuel Vitorino, tocou para Júnior Bahia. Júnior Bahia vai se aproximando, chutou de longe para fora. Manuel Vitorino acordou. Manuel Vitorino acordou no oferecimento de JVB Joias, O presente o prefeito para que você ama no oferecimento do Restaurante do Tigrão, na Avenida Rio Bahia, ao lado das Vitorinas, servindo refeição de domingo a domingo. Lembrando que aos sábados tem feijoada. Canaã, autopeça. Supermercado 9, na Praça do Mercado, tem de tudo da cidade. E segue Bonova, Bonova segue aí com o Maraú que mandou pra frente. Quem recebeu ela logo ali, ali à frente foi o camisa número 15 do Bonova. Já recuperou e vem aqui agora. Você está acompanhando tudo na lente da câmera do Alexandre Silva, técnica que é do Alisson Aragão. O narrador, né, Alexandre? Quem? Roberto Tigrão. Muito bem, olha aí tentando narrar para vocês, mas vai que vai. Alô, Jorginho, meu professor, aquele abraço, a escolinha em Buíra, ali. Que treina sempre os alunos ali da Escolinha Embuíra, ali na quadra sintética, no campo sintético, aqui, Manuel Vitorino. Parabéns aí a todos os alunos também da Escolinha Embuíra. Um abraço para Gil Ribeiro nos assistindo, acompanhando aqui o jogo. Alô, Gil Ribeiro. Olha ali tentou. Manda um abraço para quem, Alexandro? Pra meu sogro, né? Que deve estar tá assistindo a gente lá da roça. Ah, puxa, fazendo a média, hein? <laughs> Já tá feita. <laughs> Esse foi Alexandre Silva aí, jogando duro, onde você acompanha tudo da lente. Escanteio agora é pra Manuel Vitorino que sai é para fazer a cobrança, é o Cinho. Vamos ver, o jogador experiente, habilidoso. Vamos ver o que, é que ele vai fazer. Cobrança, cobrança, perfeita, mandou aí pra área e chutou e é gol! Júnior Bahia é o nome da emoção e Alex Sando acompanhando tudo, acompanhando todos os lances, deixando você bem acompanhado aí com o show de imagem no oferecimento da foto lá na internet, dando um show de transmissão um show de internet, a parceria que deu certo com a TV Isto Manuel Vitorino acordou e acordou bem, hein? Acho que o professor Júnior pegou aqui daqui, jogou um jato de Red Bull lá nos jogadores que aí acordaram. Acordaram, estão espertos. O Manuel Vitorino acordou para vir um show, um show, um show, um show de jogo aqui no estádio. Renato Vilar. <laughs> ó, ó, Júnior, Júnior no primeiro tempo estava sumido, agora acordou, mas acordou com gosto de gás. Olha aí, dois gols de Júnior Bahia. Representou, acordou. Parabéns, Júnior. Júnior vacilar com ele também, ele faz o gol. Copa Intervale é aqui na TV. Isso no oferecimento foto lá na internet, Supermercado Nobre, na Praça do Mercado, JBS Mijóia e restaurante do Tigrão na Avenida Rio Bahia. E a bola está ali com o Bonova, o Leninho. Ele que mandou mais à frente aqui para o camisa número 15. E ele tem pressa, ele tem pressa, ele tem pressa. O Fabinho para Manuel Turino. Mandou lá, quem recebeu ela lá foi Bonova. Recupera a bola, o passe de bola do Bonova, que mandou mais aqui atrás. Olha, lembrando o nosso, nosso craque Tesco está aqui na torcida. Vamos torcer para uma rápida recuperação dele. Já atualizei aqui a lista, o 15 é o Nenê do Boa Nova. Lateral para a Boa Nova, quem sai para fazer a cobrança ali, quem sai para fazer a cobrança é o Val. Já fez a cobrança, tem pressa. Tentou ali, malucas, mandou para frente, jogou ali para Valdeir, Valdeir para Júnior, Júnior Bahia, Júnior Bahia segue no ataque, o time de Boa Nova se movimenta, segue ali, mandou mais à frente, a bola segue com Júnior Bahia novamente, ele olhou, preparou, chutou e para fora. É isso aí Júnior, é isso aí Júnior, parabéns Júnior, acima Júnior, substituição aqui no time de Manuel Vitorino, substituição. Agora vai entrar Tailândia Giló. Quem saiu, os dois, é, lateral esquerdo, quem é... Marcelo, meio de campo, sai o Lucas. E se movimenta, se movimenta Manuel Vitorino, Tailã camisa 13. E quem mais entra aqui o para o time de Manuel Vitorino. Um jogão de bola, show de transmissão aqui da TV Isto. Chegou o Buda ali, se aproxima. É a bola, jogou ali para o Sim. Sim está no domínio da bola que agora para Manuel Vitorino. E se o Mandou para frente, olha o perigo, afasta o perigo ali. Ele, novamente, ali, o Marcelo, que mandou ali para o tio olhou, preparou, mandou para fora. Olha aí, olha aí, se vai. Jogo rendamento aqui, Manuel Vitorino, no estádio Renato Vilar, Copa Intervale. Domínio de bola está com Boa Nova, que manda logo mais à frente. O Júnior Bahia tenta se aproximar, não consegue. Tá ali na disputa ali, tá na disputa ali o camisa número 8, o Iteu. Tentou ali, continua ainda com Boa Nova, o passe de bola. Ele que mandou logo mais aqui atrás para o Iteu e segue com a bola ali o camisa número 11, o Maraú. Na disputa ali com o Sim, o Maraú e Sim na disputa. Agora quem entrou ali é o Júnior Bahia e o Maraú segue caído ali na lateral do campo. Lembrando que o passo de bola pertence à Boa Nova. O árbitro, o hábito Leandro Barbosa, ele pede aí a entrada aí do departamento médico. Massagista aí entra em campo, o árbitro o Marcelo autoriza e jogo parado aqui em Manuel Vitorino. O time de Manuel Vitorino precisava se movimentar e se movimentou rápido. Na verdade, o time estava segurando ali para manter aquele resultado, mas tudo que Bonova foi para cima, virou o jogo, aí o Manuel Vitorino voltou a jogar o futebol que sempre eles sabem jogar. E Manuel Vitorino precisa fazer mais gol. Quanto mais Manuel Vitorino fazer gol, o saldo de gol para Manuel Vitorino é bom. Então vamos fazer mais gol, vamos aproveitar a oportunidade aqui. Vamos aproveitar a oportunidade. Boa Nova jogando com jogador a menos. E Manuel Vitorino precisa fazer mais gol. Tá bom? Não, queremos mais porque o saldo de gol é muito importante para Manuel Vitorino. Lembrando que no dia 7 será um jogão. Nova Canaã e Manuel Vitorino. Bora, bora, bora. Alô, Papuco, tá tomando aquela boêmia, Papuco. Papuco tá aqui também tomando aquela boêmia. Valeu, Papuco, um abraço, meu brother. Dia 14, né, Alexandre? Dia 14 estaremos de volta contra a Boa Nova aqui. Vai dificultando. Vai dificultando aí a situação para a boa nova. Lembrando que o mando de campo dia 14 é de Manuel Vitorino. E aí, deixa eu ver aqui o placar aqui, rapaz, está atualizado aqui. Como é que está o tempo? O tempo... 5 a 2. Vamos aí, aí. Cadê o óculos, rapaz? A idade não permite mais ver. Aqui tá muito pequeno sem o óculos. 38 minutos do segundo tempo. E vai o Júnior Bahia pegou, mandou um chutaço para frente, o goleiro não segurou. E é gol! Fabinho! E ele comemora e a torcida de Manuel Vitorino vai à loucura. Fabinho é o nome da emoção. Ele que no primeiro tempo arriscou e não conseguiu, mas persistiu e realmente está, está brilhando neste segundo tempo aqui no estádio Renato Vilá, na Copa Intervale aqui Manuel Vitorino. Aos 39 minutos do segundo tempo, Manuel Vitorino, 6. Boa nova, 2. Olha aí, quanto mais gol fazer, o saldo é positivo para Manuel Vitorino. O saldo de gol vai contar muito. embora Manuel Vitorino tem pressa, Boa nova, Boa nova vai seguindo ali com Zuza. Zuza vai seguindo, vai tentar entrar na grande área de Manuel Vitorino, mas a defesa não deixa. A defesa não permite, chegou ali, tentou chutar ele, o Iteu, mas sem sucesso. A defesa chegou. E ali, jogo parado ali. Olha, foi mão de Bonova, o juiz marcou falta. E olha o um jogão de bola aqui na TV Isto, Boa Nova versus Manuel Vitorino, Manuel Vitorino 6, Boa Nova 2, Valdei trocou para ele, Valdei trocou para Fabinho, tocou para Fabinho, recuou mais ali com o Tchell. A torcida agitando aqui de Manuel Turino, dizendo que não foi nada, pedindo pro jogador levantar. Ele está ali queixando. Mas segue o jogo, segue o jogo aqui. Afasta o perigo ali. A Boa Nova afasta o perigo. Olha o Giló, Giló mandou para frente. O goleirão pegou, fez a defesa. Estamos a 41 minutos do segundo tempo. Copa Intervale 2024. Aqui, Manuel Vitorino. Manuel Vitorino 6. Boa nova, 2. Olha aí o Tailã. Agora sim o tenta ali na dividida. Falta cometida aí. Falta, falta, falta. Lembrando que a segunda goleada que o Bonova está levando vai complicando a situação para o Bonova na Copa Intervale 2024. Foram dois jogos difíceis. Difícil, um contra a Nova Canaã E agora aqui com o Manuel com essa goleada, vai complicando a situação para o Bonova. O Bonova tem pressa, o goleirão saiu para fazer a defesa, mas o goleiro não chegou pegando a pegar na bola para fora. E lembrando que. Boa Nova terá um jogo dificílimo contra Nova Canaã e em casa. Os jogadores de Nova Canaã vão para cima, a torcida também empurra seu time, agita. Jogo difícil lá em Boa, lá em Nova Canaã. Lembrando que Nova Canaã, não, o jogo será aqui, então difícil. Pensei que o jogo era lá, mas na verdade é aqui. É, já foi lá, exatamente. Alexandre me corrigindo aqui. Olha, se você não recebeu a sua entrega, é porque o Mercado Livre está jogando aqui. O entregador está aqui jogando. Tenha paciência que você vai receber a sua entrega. <laughs> Embora nós, embora nós, esse professor Jorginho, uma figura. Alô, Jorginho, um abraço. Obrigado pelo apoio aí, viu, Jorginho? Deus te abençoe sempre, meu irmão, o professor Jorginho, que treina os alunos lá na escolinha em Bueira. Valdir, Valdir tá com a bola, tentou mandar pra frente. Sucesso aqui, tchau, está com a bola, está com o domínio. Tchau, mandou novamente ali para o Tailã. Tailã mandou pra frente, quem recebeu ali foi o Júnior. Júnior tentou ali jogar pra frente, ali para. É o Buda ali, quem que ali? Para o Giló. Giló, não, Giló é o 19. O 20 aí é o Wagner. Vai trocando e confundindo tudo. É a emoção, é a goleada do Manuel Vitorino. E Alexandro, não tá deixando você perder nenhum lance, acompanhando tudo direitinho aí, cameraman. Olha aí, tentando chutar ali na defesa ali. Manoel Turino pegou, fez a defesa. O Julinho tentou jogou pra frente, para Pra defender ali. Agora o Júnior está com a bola, tentou fazer uma gracinha, jogou mais atrás ali, voltou com o Julinho. Julinho mandou pra frente. Quem recebe ela ali é o Tailã. Tailã está com a bola, tentou jogar ali. Jogou para Júnior Bahia. Júnior Bahia está com a bola, tentou mandar aqui. Para ele, ele, ele sabe quem? Para o Valdeir. A defesa tenta afastar o perigo ali se aproximando. Chegou novamente ali o Tailã com a bola. Na disputa ali, na disputa ali com o 17. Camisa 17 que é o Robertinho. Oferecimento Canaã Autopeças na Avenida Rio Bahia. Foto lá na internet jogando um bolão com a TV Isto. Bolde aí, camisa número 8. Ele passou logo mais ali. Tocou quem está com a bola agora aqui é o Tchel. Julinho mandou para frente. Júnior Bahia está com a bola. Sion chega ali para receber ela. Ele olhou, ele vai cruzar para, para a área. Tentou ali fazer, mas o goleiro saiu. Fez a defesa. O goleiro segue caído ali. O goleiro Hamilton do Bonova. Goleiro Hamilton do Bonova segue caído ali. Copa Intervalo, estamos a 46 minutos do segundo tempo. Manuel Vitorino dando show. Boa Nova 2, Manuel Vitorino 6. Vai dificultando a situação para o Boa Lembrando que o jogo de volta lá em Nova. O jogo será aqui, eu confundindo novamente. Vai jogar contra Nova Canaã, Nova Canaã não vem para brincar, vem para jogar, vai dificultando aí a situação para o Boa Nova. Aproveitando aqui, mandando um grande abraço ao meu amigo Jânio Mendes do J1 Vídeos, fazendo a transmissão aqui também. Olha-se, embora se aproximando o Manuel Vitorino. Quem está ali com ele? A bola estava com o Fabinho, que mandou para frente. Quem vai receber ela ali é o Tailã. O Tailã está com a bola, tenta dominar, se aproxima, manda para frente. O goleiro sai para fazer a defesa e defender o goleiro. E ele tem pressa. Quem está com a bola ali agora é o Julinho. O Julinho tá mandou para frente. Valdeir recebeu. Vai recuar aqui com o Tchel. Tia olhou para quem vai jogar novamente. Ali a Drabadinha, ali jogou ali para Valdeir. Valdeir tocou ali para Tailândia. Tailândia mandou mais à frente ali para o Cínio. Ele cruzou, mandou para a grande área e tentou de cabeça. Por pouco não fez mais um. Manuel é Vitorino. Tinha marcado já impedimento também, né? E a bola vem direto, vem direto aqui na gabine de transmissão. Tem uma acordada de um Alisson Aragão, Jânio Mendes, aqui do J1 Vídeos, pegou e defendeu. Vai! Olha aí, show de bola! Aqui é Manuel Vitorino! Olha, me perdi aqui no lance da bola aqui, na resinha aqui, foi cobrada a falta, eu nem vi. O juiz marcou falta, eu nem vi esse lance. O Tchel pegou e mandou, foi pra fora. Olha, estamos a 48 minutos do segundo tempo. O juiz pediu a bola E apontou para o meio de campo Fim de jogo Boa Nova 2 Manuel Vitorino 6, um show de bola Um show de bola Goleada aqui, Manuel Vitorino Parabéns, professor Júnior Coco e toda a sua equipe Nossos parabéns aqui Nossa gratidão também a todos os parceiros Aqui, um abraço Ao supermercado Norbe, toda a sua equipe Tem de Tudo da cidade, valeu Beto Obrigado pela parceria, foto lá na internet Gratidão, gratidão, gratidão. Foto online, internet. Suporte técnico agora 24 horas. O telefone é o 739-8181-1414. Cana Auto Peças é o 739-8243-3795. Restaurante do Tigrão, na Avenida Rio Bahia, ao lado das Vitorinas. Servindo refeição de segunda a segunda. Lembrando que carne assada, aos sábados tem feijoada. JB Semijolha é o presente, prefeito. Presente, prefeito. Feito para, para que você ama. E neste momento, estão os jogadores da seleção de Manuel Vitorino saudando a sua torcida dignamente. Parabéns à seleção de Manuel Vitorino. Parabéns ao professor Júnior, e toda essa equipe. Nossos parabéns. Nossa gratidão e assim nós vamos finalizando a nossa transmissão. Gratidão a você que estava aí nos assistindo, você que compartilhou, você que comentou, nossa gratidão, muito obrigado em nome da nossa equipe, em nome da TV Isto, obrigado você pela paciência, obrigado pelo carinho, obrigado pelo cuidado. Nosso amigo Alisson Aragão agora vai agilizar, pois ele tem plantão, ele vai trabalhar, né? E nós vamos ficar por aqui, temos que desmontar aqui os equipamentos. Diga, Alexandre, olha aí, lembrando, né, dia sete, Alexandre me avisando aqui que no dia 7 né, tem jogo em Nova Canaã TV isto vai vai estar lá. Maravilha, em nome de Jesus estaremos lá fazendo essa transmissão, levando um show de imagem para você. Um abraço a todos, gratidão, muito obrigado.